Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E pessoal, já vai um tempito, não é? Eu sei que gravei vídeos de GTA adiantado até o dia 10 de janeiro, acho que eu estou a gravar isto no dia 31. Foi o único dia disponível que eu tive para gravar assim para vocês, sabem? Um episódio que seja. Eu vou tentar trazer react de alguma coisa também, falar de jogos novos, que era uma coisa que eu fazia muito no canal antes de fazer vídeos de PES, era fazer vídeos comentados, ok? Então eu deixei de fazer, comecei a fazer vídeos só de jogo, não é? De jogo, e vocês sabem que eu gosto de jogos, mas só tenho jogado jogos de futebol, não é? Mas pronto, daí eu ter gravado o GTA para ser diferente, e também vou tentar trazer mais jogos no futuro, ok? Tentar trazer mais, ok? Então pessoal, hoje tenho que vos agradecer, 300 inscritos, vocês são demais, ok? Já nem somos 300, somos 308, tá loucura, vocês, eu já nem sei falar direito, vocês são demais. Quando tinha o canal com 15 inscritos, fazia vídeos de Gear 5 e Alan Wake. Eu nunca esperei ter o canal assim com 300 mais inscritos. Vocês são demais, realmente, tenho que agradecer-os imenso. E para agradecer aos inscritos mais antigos e também aqui que se inscreveram no canal, que eu acredito que a maior parte é benfiquista, não é? E vocês sabem que o canal cresceu, meio que explodiu, entre aspas, não é? Não foi uma explosão assim grande, mas para o canal que tinha 15 inscritos e agora tem 300 foi, não é? Vamos voltar com o Benfica, mas desta vez não é no PES, mas sim no FM. Eu estava com intenções de começar o FM no canal com o Benfica, só que tínhamos feito aquela modo carreira com o Benfica que acabou mal, porque não tinha espaço no PC, não é? E depois, sem querer, apaguei o save, não é? Andei a limpar ali umas, para tentar ganhar mais espaço, sem querer apaguei o save, acabou. Vamos voltar aqui no Benfica, só com o save, que vamos fazer aqui. Eu estou a começar sem avisar ninguém. Não avisei nenhum sub, ninguém do canal. Vamos começar com o Benfica e eu vou fazer as transferências que eu quero. E depois vocês ajudam-me com as táticas, ok? Que eu sei que vocês são os génios das táticas e o caraças. Mas eu quero treinar o Benfica, ok? Ele está na Liga dos Campeões, eu quero tentar ganhar a Liga dos Campeões com o Benfica, que é uma coisa que eu não consegui fazer no PES, estive muito perto. Muito, muito, muito perto. Era triste. Perdemos a Liga Europa para o Everton, quem se lembra? Que graças, já vem um tempito, não é? Já vem um tempito, e é uma das séries do canal que tem tido mais visualizações aqui no canal, foi a primeira que foi o Malicão, mas acima de tudo, PES 2020, modo carreira com o Benfica, então vai ser aqui meio que uma homenagem para vocês. 300 inscritos, vamos começar aqui com o Benfica, pessoal, muito obrigado, ok? Outra vez, do fundo do meu coração, vamos então começar aqui. Novo sempre para o canal, o do AC Milan vai acabar, eu não sei, porque eu ponho aqui sugerir, não sei qual é que vocês põem, eu ponho sugerir, ok? Porque o AC Milan, o objetivo era torná-los grandes, não é? Outra vez. E eu acho que fiz isso, não é? Fomos campeões, ganhamos a taça, vai à Liga dos Campeões. Eu já carreguei no confirmar já, pronto. Então, se vocês quiserem continuar o save, é só deixarem nos comentários que eu continuo o save. Mas o principal agora vai ser aqui o Benfica, se quiserem que eu continue do AC Milan. É só deixar nos comentários, sem problema, ok? SLB contratou o Diogo Silva, confirmou hoje a apresentação do Diogo Silva como treinador. Pessoal, estou muito animado, porque já não gravava há imenso tempo, já não gravava para aí há duas semanas, por aí. Mas não tem faltado vídeo para vocês, espero eu, não é? Espero eu. Temos então aqui Seferovic. Isto aqui, pessoal, vocês... Não sei se alguém se vai chatear comigo, mas eu acho que vai. Porque eu vou mandar aqui para aí 13 jogadores embora, 13, 14. Vocês nem imaginam. E depois na próxima época, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais 11 que vão embora. Que caralho, meu. Vai ser loucura. Eu fico puto a treinar o Benfica, vocês podem ver aqui. Eu costumo gravar dois saves do mesmo jogo. Podem ver aqui a última vez que joguei com o Famalicão, a última vez que joguei com o AC Milan. Já vem um tempito, não é? Aqui é um save que eu estou a fazer pessoal, com o Bayern Leverkusen, diz Manchester United, porque eu comecei com Manchester United, mas depois já cancelei porque era muito difícil. Fui para o Bayern Leverkusen, Bayern não, Bayern Leverkusen. Está correndo lindamente, se vocês querem que eu faça updates desse save, deixem aí no canal. Vamos criar aqui uma nova pasta, vai ser YouTube, Benfica. Ah, ficou tudo mal escrito, mas não interessa, não é? Só para criar uma pasta. Eu costumo gravar duas vezes, porque eu, no FM 2016-17, eu tinha um save já distante,
e depois o CF ficou corrupto, não sei porquê, deve ter sido o antivírus, qualquer coisa assim, não sei. Eu não acho que o antivírus fazia uma coisa dessas. Então eu gravo sempre duas vezes, sempre dois saves, que assim eu não tenho aquele receio de perder o save, ok? Não sei, deixem nos comentários para vocês fazerem igual, ok? Então começa aqui o save. Tática no meu save pessoal, eu fui buscar umas táticas ao FM Scout, ok? Não tem problema nenhum. Ia buscar lá táticas, ok? Não fiquem todos já blá blá blá. Porque não tem. E eu se calhar até vou usar aqui, pessoal. Eu estou a usar esta aqui, acho eu. Temos esta aqui. Que serve muito bem. Para usar o Chiquinho, não é? O Chiquinho é para ali, não é? Eu acho que é, já nem sei. Vamos aqui carregar a tática. E vamos buscar aqui a outra. Que eu acho que é esta. Não, eu fui buscar exatamente a mesma, não é? Eu sou mesmo que caras. É esta aqui. Pronto, pessoal. Eu acho que esta tática aqui é a melhor no Benfica para usar. Ok? Florentino Luís, Chiquinho, Gabriel, Rafa, Pizzi, Vinícius, Grimaldo, Ferro, Dias. Obviamente vamos escapar aqui alguém, não é? Vamos tirar aqui fora do clube. Está feito. Podemos até por aqui. Como é que está aqui? Sem restrições. Temos aqui o nosso melhor 11, não é? O Jardel vai embora, pessoal. E eu já vou começar a mandar aqui as despedidas embora. Jogadores que vão embora aqui. Já vou contar para os dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu vou mandar 13 jogadores embora, ok? E o Benfica tem dinheiro para isso. O Benfica não está aqui para brincadeiras, não está para brincation. O Benfica até está na realidade à procura de um jogador do Borussia Dortmund, que eu já vou ver aqui. Vamos ver aqui, Bundesliga, está no Dortmund. E é o Whale, acho que é assim que se diz. Onde é que está aqui? Este. 23 anos, 17, ele é um bom jogador, não é nada demais. Mas, pá, era um bom jogador, não era? Ainda por cima para aqui que também dá com o Florentino, não é? Podemos observar, fazer a proposta, quanto é que fica? 76, eu acho que ele veio por 20. Na vida real, então, pessoal, só mesmo esperando, não é? Só mesmo esperando, vamos oferecer 20. É que cancela logo, pessoal, não deixa. Então não sei como é que eles vão fazer esta transferência aqui, talvez seja por empréstimo. Eu acredito, eu acho que a contratação vai ser insano. Se vier por contratação, pessoal, vai ser loucura. Um jogador que eu já vou comprar aqui, mas primeiro vamos às vendas. Ok? Vamos por partes. Este episódio vai ser vendas, vai ser transferências, vai ser como eu gostava de ter o Benfica na realidade. Ok? E uma das coisas que eu gostava do Benfica, vocês sabem que eu odeio idade, não é? Vocês sabem isso muito bem. Vamos aqui à idade. Até já estava selecionado o FM. Já me conhece. Temos então aqui Jardel. Oferecer clubes, 4.5. Eu não sei se eles vão oferecer 4.5, mas eu espero que sim, não é? Aqui 11 pelo Fed, já não é? Já está na lista de transferências, inclusive, mas eu vou marcar na mesma. Está Rabat, pessoal. Eu nunca gostei deste jogador. Eu gostei muito quando ele foi anunciado para o Benfica lá em 2015, 2016, ainda andava na escolita. Que caraça, meu. Eu tinha aquela mania de jogar o PES. Era o PES 15 na altura. Ou 16, ou 16, já nem sei qual é que era o PES. Não, mentira, foi do 14 para o 15. Do 14 para o 15, depois ele começou a temporada no 15 a 16, está certo. Então eu jogava o PES 16? Já não sei, ok? Pá, vocês marcavam um remate do meu campo, com o Tarrabat, a bola, e o oposto entrava. Era certinho. E o que é que ele veio para aqui fazer para o Benfica? Dieta, engordou, dieta, chega aqui ao maior do mundo, não é? Basicamente foi o que aconteceu. Eu não tolero isso, ok? Ele veio aqui para o Benfica, veio a custo zero. Mas mesmo assim, pessoal, eu não consigo gostar mesmo que ele jogue bem. Eu acho que ele já teve a sua chance e eu acho que ele perdeu muitas vezes. Vamos mandar embora, ok? Não que ele esteja a jogar mal agora, está a jogar bem. Mas eu acho que temos que dar chance a outro jogador que chega aqui de início e que aproveita essa oportunidade do que dar a um jogador que está aqui há 6 anos e só agora é que começa a jogar, não é? Pessoal, vocês não sei se entendem muito bem o meu ponto de vista, não é?
Samaris é outro jogador para mandar embora. Nem se fala. André Almeida, o Pizzi fica mais uma temporada de hoje. O André Almeida eu até deixava ficar, mas não dá, vou ter que mandar embora também. 28 anos, 11. Eu sou doido, pessoal. Eu sou doido por transferências e vocês sabem o que é que eu faço com uma boa transferência. Seferov Deus, nunca gostei dele. Veio para cá para o Benfica, não sei com quantos gols marcados, vergonha. Depois faz uma temporada linda. Depois está a poder outra vez. É só mesmo para iludir, não é? Para não perder o tacho. Caio Lucas. Não sei quem é este. Eu não sei quem é o Caio Lucas, mas ele veio contratado, então talvez não... Olha, o Mallorca. Mas é por empréstimo, não é? Então se calhar não deixa, mas pronto. 4-2. Até podia ter tirado o 4-2, mas eu acho que nem pus, não é? Vou lá com o Dimas. Eu vou deixar por enquanto. Mas é outro jogador que eu também não vejo assim grande coisa. Também nunca fui muito interessado por ele. Ele chegou ao Benfica quando? Foi 2017, 2018. Ele foi contratado em janeiro e só chegou no final da época. Foi na altura do Bruno Varela. E eu culpo o Bruno Varela até hoje pelo Porto ter ganhado o campeonato. Eu culpo o Varela. Não sei quanto a vocês, mas eu culpo o Varela. O Varela e a companhia. Vou lá com o Dimas, mas sobretudo o Varela. Sim, senhora. É que nem é culpar o Varela. É culpar as pessoas que decidiram apostar no Varela para uma época do Benfica, ok? Nem é culpar o jogador, é culpar as pessoas que apostaram nele. Mas pronto. Vamos continuar aqui. Vou falar com o Dimas também para ir embora. 9.5. Eu não sei se oferece 9.5, acho que não. Raul da Tamás, eu não sei quem é este gajo. E não sei o que é que ele veio fazer para aqui. Se for para tirar fotografias, para fazer publicidade. Ele teve no Rayo Vallecano, até tem aqui os golitos. 14, 24, 14. Promete. Mas digam-me lá uma coisa, pessoal. Vocês ouviram falar deste gajo há um ano, meio ano assim, antes de ir para o Benfica? Sejam sinceros. Eu não gosto desse tipo de jogadores. E, pá, eu não sei. Eu tinha aquele instinto de que o gajo ia dar certo. E é uma grande, não é? Saca-rolhas. Mas pronto. Deixa-o para o lado. Vamos ficar com ele no FM, pelo menos. Ok? Jogadores para mandar embora. O Conte também vai embora. Na vida real ele já está para o Atlas, se não me engano. Eu, pá, eu sou muito bruto. Eu sei que não tenho coração para mandar jogadores embora. E eu acho que vocês também não deviam ter quando vocês treinam o clube que vocês gostam. Ok? Tem que ser bruto mesmo. Zoblin, para mandar embora. Eu acredito que o Sevillar seja melhor. Mas o Zoblin também é muito bom guarda-redes. Mas eu acho que não precisamos de outro. Eu acho que um está para o outro. Então vamos deixar... falar com o Dimas vai embora. Vai ficar o Sevillar. E depois vamos buscar outro jogador, ok? Vou buscar também o Tralhão. Tralhão. Aí está o Tralhão que está desempregado. Coitadito do homem, que caraças. Abordar para assinar a treinadora de junto. Anda, Timora. Eu não gosto do Veríssimo, não. Temos também o Sérgio Botelho, do Rio Vitória. Isso porque eu fui buscar... Eu tenho que mostrar a equipa técnica do meu Leverkusen, pessoal. Depois eu mostro. Sérgio... Botelho, Al-Nassar para preparador. É, não deixa. Não me sei que o Leverkusen deixou. Temos o Silvio Louro. Acho que é Louro. Silvio Belo. É, agora vai ser difícil, não é? Tal, preparador. É, eu já nem sei se é Silvio ou se é Salvio ou alguma coisa assim, não sei. Outro é Hugo. Oliveira, acho que é Oliveira, não é? Treinador de guarda-redes do Everton, do Marco Silva. Porquê que eu tinha ideia que ele estava no Bordeaux? Não sei porquê. Ah, porque está lá o Paulo Sousa. Tem lá outro, se calhar, também. 11, quer 14. Vamos ter que interagir com a direção. Ah, que caralho. Orelhas, caraças, pá. Provavelmente não vai dar. Vamos prender aqui. Aceitou, mas... Depois aqui já chora, não é? 10% de quê? Aumento salarial. Que caraças. Mas aqui disse não, bónus de quê? Liga Nós. Qualificar-se, vencer a Liga Nós. Aceitas? Tá bom. Já temos mais um para a equipa técnica. Por enquanto vamos só ficar com esses dois. Vamos avançar aqui um diazito para ver como é que fica aqui a situação. Este episódio não sei quanto tempo ele vai ter. Não sei se vou fazer muito corte. Eu espero que não. Que eu já tenho as transferências na minha mente, não é? Jardel, aí está. 3-4, 3-4, 3-4, 3-4. Aí está. E este é 2-7. 3-4 aceito. 2-7 aceito. Asictas. É que caralho, vai ser uma festa.
O Fedja só recebeu 8. Só recebeu 8. Eu acho que ele consegue receber mais, não é, pessoal? Vamos pedir aqui uns... uns 10. Será que vem por 10? Não sei. Vamos cancelar tudo. Mais. Serve 7. Eu aceito. Serve. O Serve não. O Samaris, não é? Zeferovic. Epá, manda o valor inteiro. Maravilha, maravilha. Zobrin também. Moscovo e Colona. Ainda falta receber por Tarrabat, que eu acho que não recebi. Mas está pronto. Pessoal, vamos fazer a contratação. Bruno Guimarães tem que ser jogador certo no Benfica, pessoal. Tem que ser jogador certíssimo no Benfica. Não dá para ele fugir mais. Ele tem que ser jogador do Benfica. Não dá para travar mais. Vieira, deixa de ser forreta, não é? E investe num Benfica a condições, não é? 15-25, se não é nada para o Benfica, que ganha não sei quanto do João Félix. Então, isto aqui nem faz cócegas. Guarda-redes. Temos o Onana e temos o Strakosha, acho que é assim que se diz, da Lazio. Eu conheci ele por causa do save do AC Milan. É um guarda-redes muito bom. Vamos aqui a Sénior. Onde é que está aqui guarda-redes? É este. Thomas Strakosha. Pessoal, é um guarda-redes incrível. Reflexos 18. Jogo de mãos 16. Comando aéreo, comunicação, alcance aéreo é bom. O alcance aéreo é bom. Posicionamento. Eu acho ele melhor que o Onana. Por enquanto. Ok? Por enquanto eu acho ele melhor que o Onana. Mas eu acredito que o Onana vai ser bem melhor depois quando ficar mais velho. Não sei. Vamos esperar para ver, não é? Temos 70. Vamos oferecer 19. Pedem 21. Que é isso? 20 só. Tá bom. Já temos guarda-redes, só esperar vender o Vlachodimos, não é? Vamos então avançar. Temos então Guimarães e Strakosha. Acho que é assim que se diz. Recebemos então 10 pelo Fedja. Agora sim, já não era 8 e 5, não era? Agora 10. Assim está bem, não é? Luizão. Luizão, estás cá, cara amigo? Negociar. Aí está, guarda-redes novo. Bruno Guimarães. Já devia estar cá no... Nem devia ser pergunta. Sabem? Já devia estar cá e pronto. Acabou. Vamos avançar. Outro jogador que tem aqui para o Benfica é um avançado. E eu conheço um avançado. Vocês conhecem também. É do Genk. Eu não sei se é assim que se escreve. É Genk. Ok, ok. Equipa sénior. E é o Jonathan David. Ele não jogou no nosso save do AC Milan. Então podemos comprar aqui de boas. Ok. Eu acho que vai ser uma... mais... valia para o Benfica 9,5,33. Caraca, foi caro, não é? Quanto é que pagamos no AC Milan? Foi 27, acho eu. Eu acho que vamos conseguir pagar menos. Vamos oferecer aqui 15. Pedi 26. 15, 26. Vai para 40, depois dá para ir para 30, não é? Não dá. 20. 21. 50%? Mas pronto, faz mal. Eu não sei quando é que eu vou vender, então... Tipo, não me interessa, não me interessa. Nem vale a pena fazer coisas porque eu quero este jogador aqui. Nem vale a pena fazer as neiras porque eu quero este jogador aqui, ok? Também dava para comprar o Van der Beek. É Van der Beek, acho que é assim que se chama, não sei. Florentino Luiz. Samaris é a Perimborga. Ele fica mais uma temporada pelo menos. Chiquinho fica também. O Jetson fica também. Mas eu prefiro o Jetson ao Chiquinho. Então não sei, vai haver para aqui uma confusão qualquer depois. E eu não estava a esquecer, André Almeida. Já não estava a esquecer de ti, homem. Lista de transferência. 11, quero 11, pelo rapaz. Vamos ver se recebemos proposta. O David aceitou, muito bem. Tem outro jogador que eu quero aqui no Benfica e é para aquela posição que o David também dá, não é? Mas pronto. E é o Neres. Temos aqui o Neres do Ajax. Pessoal, um jogador incrível brasileiro. Teve no São Paulo, que também tem lá outro jogador que é o Anthony. Não sei se vou lá buscar o olho. Está lesionado até dia 7, isso não é nada. 17-32. 17-32. 24-5. Aceitou. 24-5, David Neres. Pessoal, não sei quanto a vocês, mas não quero vir. Pena. Tem outro jogador que já passou pelo Ajax. Ah, falta direito, não é? Vamos aqui a transferências. O que se passa aqui? O Tralhão. Tem o Boto. Acho que é José Boto.
Vamos conferir. Está aqui. Olheiro chefe do Shakhtar. Tem que vir também. Anda, Timora. Que está a pedir imenso salário. Está a pedir 24. Eu consegui com o Leverkusen, mas não estou a conseguir aqui com o Benfica. Só para terem uma noção. Então, vamos oferecer aqui bónus. Vencer a Liga NOS. Liga dos Campeões. Chegar aos quartos de finais. Eu acho que chegamos de boas, não é? Vamos oferecer aqui isto. Será que aceita? Não é? Deixa eu ir embora, não é? Outro jogador. É outro não. Nuno Gomes. Temos aqui Nuno Gomes. Já passou para o Benfica. Eu acho que ele faz aqui muita falta. Já saiu do Benfica em 2017. Já vai um tempito. Diretor de futebol jovem, ok? Eu ainda não vou mexer aqui na equipa técnica. Só fazer a contratação, ok? Veríssimo. É para ir embora. Vamos aqui, equipa técnica já. Não é aqui, é aqui. Veríssimo. Contrato, rescisão amigável. Eu quero o tralhão. 375, isso não é nada. Não é nada. Vai embora, vai ter com o teu amigo Lage. Faz uma vida separada com ele. Mas aqui eu quero o tralhão. O homem tem sonho de ser treinador junto. Vamos deixá-lo, não é? Ora bem, está Rabate. Pedir para falar com clubes. Aqui também o Caio Lucas. Anda lá, meu. Não estás aqui a fazer nada. Vai-te embora, pá. Conte. Tchau. E a Vlacodimos. Pronto, eu já sei o que é que tenho que fazer, não é? Vamos aqui a Vlacodimos. Eles querem 9,5. Não vou oferecer isso nunca, então. Vamos deixar 5,25. Eu nem sei se ele vale isso, mas pronto. 9. O Conte. 5 também. Vou deixar a opção de negociar ali o valor aberto. É que assim eu acho que vou receber propostas, não é? O Frankfurt a mandar proposta para o Caio Lucas. Muito obrigado. Propostas aqui de 6,75. Que chega ali a 10. Eu vou aceitar, Fiorentina. Vou aceitar com muito gosto. Samuel. Outro jogador que eu vou promover aqui ao Benfica. O que eu tenho aqui é o Pedro Álvaro. Ok, agora... De onde é que ele é? Não sei. É Benfica B, não é? Benfica B. Pronto, está feito. Pedro Álvaro. Tiago Dantas. Ronaldo Camará. Tomás Tavares. Este aqui vai ser aqui um... Mas para já, pessoal, só Pedro Álvaro e Tomás Tavares, ok? Para já, só estes aqui, ok? Vamos então avançar aqui no tempo. Temos aqui proposta de 3.9 do Al Hilal. Muito obrigado, Al Hilal, pelo teu apoio. Entusiasmar, título, é exatamente o que eu esperava, ponto final, sim mesmo, estou a gostar. A direção, rondos 4.2, eu vou falar com a direção, tem que sair e acabou. Após discutir o assunto, tá bom. Agora pessoal, para o lado direito, temos o Dumfries, e eu acho que é assim que se escreve, opa, estou uma máquina, eu já sei o nome dos jogadores de cor. Temos o Dumfries e temos o Atal. Eu acho o Atal melhor, mas como já o tivemos no save do AC Milan, não sei se isso vai incomodar muito a vocês. Eu não vou comprar o Torresat, não se preocupe, já comprei duas vezes. Na Liga Master com o PES, com o Benfica, comprei, e agora com o AC Milan não vou comprar outra vez, não se preocupem. Temos aqui o Dumfries e temos o Atal. Eu acho este jogador muito bom, mas eu acho o Atal ainda melhor então, pessoal. Vamos observar. E ver o que é que diz. 9.5, 21. Eu acho que vou para o Atal. Não. Vai para o Atal, não é? Vai ter que ser o Atal. Vamos então aqui Atal. Já aparece aqui tudo. Fazer proposta. 11. Pedem 13, não é? 15. Já aumentou? Isto recebeu update, alguma coisa assim, não sei. 12. Se queres 13 aí, ficas com 5. Até tiro, se for preciso. Que caralho mesmo, chulos. Eu quero o Atal, meu. Ainda ficas com 5%. Pronto, tá bom. Atal, pronto, tá feito. Ou era o Atal ou era o outro, só que o outro já foi lá para os 21, então... Deixa eu ficar para lá, espero que não se importem de comprar outra vez o mesmo jogador. Já comprei para o Assimilano agora para aqui outra vez. O tralhão ainda não veio para não. Vamos esperar mais um bocado, depois faço aqui as alterações na equipa técnica. Até faço offline, porque é um bocado chato. Então eu faço sozinho depois. Franco Sérvio ilusionado. Outro jogador culto. Se calhar manda embora. Não sei. Ah, já não estava a esquecer. Tem outro jogador muito. Que é muita boa promessa. E é na Série A. Devido à minha
modo carreira com o AC Milan descobri lá muitos jogadores. E acho que é da Udinese, ou do Parma, ou coisa assim. Ele é italiano, é muito bom jogador. Só que para essa posição já temos o Florentino, vamos ter o Bruno Guimarães. Já não dá mais. Mas, outro jogador que temos para aqui na Roma. A maior parte vai ficar puto quando souber quem é. Ele é holandês. Justin Kluivert. Acho que é assim que se diz. Também dá para aquela posição do Rafa. Ele ainda é muito novo. Não sei se vai chegar a ser aquele jogador que promete ser. Mas eu espero que sim, não é? Vamos fazer a proposta. Está 13. Vão aumentar? Só 13, pessoal. Então, se ele vier e o Neres não, então não sei. Olha. O Neres não quer vir. Este aceita. Eu vou lá entender o FM às vezes. Que graças. 10%. Ainda estou a oferecer aqui 145. Que isso, jovem? Que isso? Oh, que carago. Não, pessoal, vamos ter que voltar à carga por este. Vamos ter que voltar à carga. Porque a tática que eu vou usar não vai ter jogador ali para... A do Dani Olmo, ok? Era o Dani Olmo que eu estava a tentar lembrar. Não vou comprar o Dani Olmo, ok? Desculpem lá, mas não vai dar. Dani Olmo não é para a posição que eu quero. Temos aqui, olha estes. Este aqui é o francês, não é? Vamos aceitar, porque as mesmas sugestões são quase iguais, não é? A discussão do save que eu fiz com o level, que estou a fazer com o Leverkusen offline, não é? Só comigo próprio. Vamos deixar aqui também, não é? Também sugeriu aquele. Pelo menos o primeiro sugeriu. Depois o resto eu fui atrás. Tipo o Boto, o Nuno Gomes e companhia. O Trelhão também é meu junto lá. Então, não é? Eu estou a tentar passar aqui a equipa que eu gostava de ter. Para vocês. Para o ano, claro. Temos aqui, olha só, o Oliveira na Timora, já está aqui então. O Thomas também. 20 milhões, 20 baletas. Por um guarda-redes, isto era o Benfica que eu queria, pessoal. Era o Benfica que eu queria, estou a falar muito, espero que não fique muito chato. Ponta de lança, eu acho que não precisamos. 16, os adeptos gostaram, ficaram, pá, insanamente loucos. Lucas Leiva. O Trelhão, aceitar. David, aceitar. A posição de avançado, ok? Vai fazer dupla ali com Vinícius e também com... Vai ser Vinícius e David, é isso que eu estava a tentar dizer, não sei porque é que estava a continuar a frase. Jota, não sei se fica. Manchester City faz proposta por Rubem Dias, nananã. Nuno Santos. Rodrigo Conceição não oferece contrato. O Offenheim propôs proposta, vamos aqui. Eu acho que não o consegui para o Leverkusen. 11. Aceitaste, não é? Vamos esperar que aceites. Rubem Dias quer discutir assuntos pessoais. Estrelhão com a cotriz da transferência. David assina. E os adeptos vão à loucura. Loucura. Discutir o problema com o Rubem Dias. Estou a apontar por você ter pedido a minha transferência para o Manchester City. Vencer a Liga dos Campeões é algo que todos os dias, todos os jogos, todos os jogadores sonham. O meu português está a fugir agora. Realisticamente, eu não conseguirei isso aqui. E por isso preciso de sair. Lamento por garantir tal. Não creio. Queres ver qual é esta má data agora? Rubem Dias entrega pedido de transferências. Vai ter que ir embora já? Não, pessoal. Vai ter que andar cá chorado. Chorado. Nuno Gomes. O Pedro Milomas também é muito bom. Vamos ver aqui o Pedro Milomas. Eu sei que ele é muito bom. Vamos ver aqui o Pedro Milomas. Não, o Pedro Milomas tem que ficar, ok? Pedro Milomas tem que ficar. Nuno Gomes, desculpa lá. És da Amarante, eu sei, não é? Mas desculpa lá, pá. Desculpa lá, não faças mal. Se faz favor. Mas eu estou aqui com a equipa técnica. E vou fazer aqui as alterações agora, pessoal. Vou aqui fazer um pequeno corte. Pronto, já fiz aqui as alterações. Está tudo feito. Vamos continuar aqui. Esperar que chegue aqui Bruno Guimarães. Aí está. Fede já torna-se cidadão português. Logo na altura que vai embora. Bruno Guimarães, aí está. Os adeptos vão à loucura. Vinícius, 3 dias, graças. Graças que é só 3 dias. Vamos aceitar aqui então. Eu já recebi a proposta para o André Almeida? Eu acho que não. Tarrabat. Contrato. 5. Sheffield United. Não, temos este aqui de 6,75, ok? Caio Lucas. Temos que chegar ali então. Vou aceitar esta. Do Clube de Bruges. Cancelar esta. Cancelar. Temos então aqui esta que é... Nos favorece melhor. Temos aqui o Jota que eu não sei se vou andar por empréstimo. Mas para já não garanto nada. Temos aqui também o Nuno Santos.
cancelar esta aqui. Vamos então esperar vender aqui mais jogadores. Vou lá com o Diamos. Vai embora. A tal, ajustar orçamento. Mais um jogador para o Benfica. Temos aqui David. Não vai por empréstimo para lado nenhum. Ele vai ser titular. Vai ser loucura. Vai ser Vinícius. Tenho que trocar a tática depois, mas isso arranja-se. Criena. Jardel, 3.7. Vou citar também. Valência avança. É, porra. Que era água, Valência. Ricardo aí, mais um olheiro. Rubem Dias, outra vez aqui com proposta. Isso é muito pouco. Ridículo. Eu acho isso piada de mau gosto. Piada de mau gosto. Ah, tal, vou rejeitar. Não, fazer conferência, não é? Vocês sabem como é que eu faço as conferências. Sempre bonitinho. Aí está. Então, para já, nossa equipa é esta. Escolha rápida. Tomás Tavares, onde deu para selecionar aqui o Atal. Vamos pôr aqui o Atal. O Stracocha. Bruno Guimarães. Já está aqui, não é? Bruno Guimarães. Tira aqui, na minha opinião, assim, não é? Depois até dá para lançar o Jetson e tira o Gabriel, na minha opinião. Não sei quanto a vocês, mas eu vou fazer isso. Rafa Pizifica. Vou tentar chamar o Kluivert. Não sei como é que ele se chama. O Jetson é mais fácil, não é? O David Neres, vou tentar voltar a carga por ele. Que ele aceitou a proposta, mas depois no seu contrato o jogador já não quis. Para aqui vai ser o Vinícius. E ainda falta mandar embora o Roldé Tomás, agora que reparei. Pedro Álvaro, vai ser o Jardel daqui. Que é o Lucas, vai embora. Samar está Rabate, então ainda estamos aqui à espera de muito dinheiro. Pessoal, vamos continuar então aqui. Para aqui eu acho que para o Benfica já não falta aqui mais nada. Sabem, só mesmo para aqui. E para aqui. E eu ainda não sei se mando o Servi e o Zivkovic embora. Onde é que está o Zivkovic aqui? Zivkovic, vais ter que ir embora, não é, rapaz? 8.5. Colocar na lista de transferência se necessário. Vamos tentar vender o Zivkovic. Eu acredito que o Servi pode dar ali uma chance. Não é? Porque eu acredito no Servi. No Zivkovic não me acredito tanto, ok? Eu acredito mais no Servi. Temos então aqui proposta de 6.5. Eu vou aceitar, pessoal. Mas é que nem vou pensar duas vezes. Zoblin, vai embora. Não vou fazer proposta pelo Justin, porque não temos... Não estamos numa boa situação financeira agora no momento. Vamos esperar que as vendas se concretizem. Que é para ali para a folha salarial ficar um bocado mais aliviada. Temos também o Anthony. E eu falei nele há bocado e hoje não estava a esquecer. Que carago, Ruben Dias. Tu pediste para sair. Isto aqui já é coisa do FM, pessoal. Já é coisa do FM. Se bem que eu tentei fazer com uma exceção nata e consegui comprar, não é? Mas... Pá, eu não quero mandar o Ruben Dias embora. Sempre gostei muito dele. Sempre que ele já tinha para aí 18 anos, acho eu, 18, 19, já punha aqui a capitão e o caraças. Então, não, ok, não. Vamos tentar fazer aqui, oferecer a clubes. Ele quer ir embora, pessoal, eu tenho medo que ele fique cá a chatear mesmo, sabem? Mesmo papel de capitão, mesmo aqui a coisar, não é? Se eu deixar para sair, é por 60 e pouco pio, ok? Jota, rejeitar... Foi para o Inter de Milão, não quero acreditar, traidor. 47, não. 53. Isso parece razoável, mister. Pronto, pessoal, vamos vender aqui o Rubem Dias. 53. Vender não, oferecer. Se ninguém manda 53, eu não vendo. Tão simples quanto isso, ok? David Neres. Outra vez, não aceitou. Depois vou ter que ir com o Justin outra vez, a carga. Seferodeus, vai embora. Adiós. Faz tempo. Feja, 10. Opa. Samaris, 7. Opa. Vamos então ver como é que ficou aqui o Benfica. Tenha atenção a Pizzi, não te preocupes. Rafa também está preocupado com o Samaris sair de mora. Não te preocupes. Ficamos com 26 e claro, depois aqui ainda chega aos 29. Deve chegar para aí aos 38. Olha. Tal e qual. Ainda faltam jogadores embora. O Jardel, olha. Jardel, tchau. Acabou de observar aqui o Julian, mas não vai ser possível, não é? Porque ele está muito caro. Vai aos 36, então, pessoal, só mesmo na realidade, não é? Desta vez, não é só no FM, mas sim só na realidade, não é? Que ele vai chegar por 20, acredito eu. E depois o Bruno Guimarães ainda chega por 20 ou 16. Aqui no FM foi 15, não foi? Já nem sei. Grimaldo. Pá, não interessa. Finanças. Já está melhor. Ó. Oh. Fair play financeiro. Estava nos 38, já vais 42, cada vez melhor. Quem é que ainda falta ir embora? O Kalaika também vai embora.
mas é que num piscar de olhos. Kalaika vai embora, Zivkovic também, Kailugas também. O André Almeida já recebeu proposta, não sei. Não, ainda não. Tentar mandar embora também, que não está aqui a fazer nada. Ainda falta ir o Tarrabat. Então, pessoal, ainda falta aqui o jogador ir embora. Isto aqui vai ficar uma equipa incrível. Incrível. Tarrabat então foi embora. Adverto que o jogador não está à venda, que é o Rubén Dias, não é? Então aqui André Almeida. Não, isso é muito pouco. Isso é muito pouco, chefe. Vamos pedir aqui 11. Não, até posso 11 só. Será que mandam? Não sei, não é? Vamos apostar. Se o Rubén Dias se calhar para ir embora, se ele estiver aqui a pedir muito, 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 eu deixo ir embora, não é? Mas a equipa que estamos a fazer, se não formos aos quartos de final, se não formos aos quartos de final, eu não sei o que é que faço aqui ao Benfica, não é? Decidi transferir-se para o Gangzo, não sei o quê. Beijinho com a... 21? Estes gajos estão a brincar comigo, meu. 21 pelo Rubén Dias. Estes gajos estão dois, meu. Kai Lucas também vai embora. Pá, é o que eu sempre quis. É o que eu sempre quis. Mandar jogadores embora. Certo, jogador do Benfica, mandar embora, tipo... Tchau. Não devia estar aqui. Já devia ter as malas feitas. Kai Lucas já foi embora. Já vamos aqui como? Oh, que caraças, meu. Quase temos o mesmo dinheiro que tínhamos antes. Quase que temos o mesmo dinheiro que tínhamos antes. Ainda falta ter o André Almeida e tal, não é? Vamos só esperar que ele passe a lesão, não é? E depois concretizar a venda. Que eu espero que seja por 11, 10, 9. Ok. Aceitou, não é? O Justin aceitou. Será? Começar negociações. Ok. Sugerir. Quer 140. Ok. Aumento salarial, vamos diminuir aqui, baixar um bocadito. Baixar um bocadito, não é? E já dá para oferecer 5. Pessoal, já temos contratações feitas para o resto da época, ok? Eu acho que já não precisamos de mais nada. Já temos equipa feita. Era uma equipa de sonho para o Benfica, que eu gostava que o Benfica tivesse uma altura, não é? Que perdesse... Pá, aquela coisa de Camilo, sabem? Aquela coisa de forreta mesmo, que tem o Benfica. Que tem capacidades para virar um PSG, na minha opinião. Claro que se os jogadores chegarem cá e jogarem bem, tem qualidade, tem capacidade de virar um PSG. Dinheiro já tem. Só falta mesmo vender os jogadores certos, que já não fazem cá nada, e comprar os jogadores certos, ok? É isso que falta ao Benfica para virar um PSG da Liga NOS. Na minha opinião, ok? Na minha opinião... Só falta isso, ok? Vamos então comparar o Justin. Temos aqui o Anthony, que era o outro jogador que eu estava, no caso do Justin, não querer vir, não é? Eu acho que até compro. Nós temos dinheiro. 5,25, pedem 19. Mandamos o Pizzi depois embora e ficamos com o Justin e com este. Não sei, não é? Vocês acham bem isso? 5, 12. Não, antes... Acho, já não sei se fiz para o... Final da época. Ok. Pode ser, não é? Eu acho que vou aceitar, pessoal. 11. Eu vou aceitar, ok? O Anthony. Também é muito bom jogador. Brasileiro. Eu não sei se ele vai ser grande jogador. Vamos até o Barcelona. Já nem sei escrever Barcelona. Que graças. Tenho as mãos frias. É por causa disso, pessoal, ok? De Jong. Não quero daqui ninguém. Barcelona B. Deve estar na principal, então, não é? Ver Barcelona. Está aqui o Todibo. Também está com rumores de ir para o Benfica. Ele aqui tem cláusula de 150. Epá, não dá, não dá. Eu não sei se é jogador para ir para o Benfica na realidade. Temos aqui também este. Por empréstimo. Para o West Ham United, não é? Deixa eu ver. Também é muito bom jogador, mas pá, vou deixar ir. Temos aqui o Puig. Ricky Puig. Podia tentar, mas... Caríssimo. Temos este aqui também. Temos o Cubo do Mallorca para a posição do Dani Olmo, do João Félix, do Chiquito. Mas eu acho que não precisamos de outro, ok? Anthony, não quero vir para o Benfica, então olha, não vou insistir mais. Já temos o Justin. Para não sei se chamo o Neres também. Não, isso já é muito atrapalhado, isso, não é? Já é muito farrapo. Vamos deixá-lo ir embora, ok? André Almeida.
Mais 2 semanas de lesionado. Ainda vamos ter que esperar mais 2 semanas para ter dinheiro se eu quiser comprar mais alguém. Justin aí está, pessoal. Está loucura. Que Benfica é este? Não conheço este Benfica. Tudo graças às vendas, ok? Tudo graças a vendas. 15, inscrição no plantel. Bem-vindo. Que graças. Pedro Mil Homens faz proposta para o Wesley, do Botafogo, não sei se é bom. Acho que já está a pensar na ida embora do Rubem Dias. Temos também aquele do Freiburg. Mas já temos aqui o De Tomás, então vamos esperar para a próxima época mandar o De Tomás embora, se ele não jogar nada. E depois chamamos esse o Walsh Schmidt, ou lá como é que se chama. Lá do Freiburg. Temos então aqui. Está lesionado? Acho que é 2 dias ou 3, então não faz mal. Vamos fazer aqui proposta. Proposta não. Mais ou menos o plantel que vamos ter. Gabriel sai aqui para o Bruno Guimarães. E Chiquinho sai. Aqui Gabriel, Chiquinho sai para o Florentino. E troca. Não, é melhor assim, não é? Tá bom. Atalo, Rubem Dias, Ferro, Grimaldo, Stracocha, Rafa, Pizzi. E fica o Kluivert. Agora acho que disse bem. O Kluivert. Também dá lá para baixo. Também dá cá para cima. Dá para a porra toda. 13 só. 13. Por isso é que eu comprei. Se fosse 20 e tais já não comprava, se calhar. Vinícius e David e Raul de Tomás. Eu acho que temos aqui plantel para ir quartos finais, no mínimo. Eu não sou muito fã do Ferro, pessoal. Eu tenho que dizer a verdade. Eu não sou assim aquele fã mesmo de Ferro, como sou do Rubem Dias. Se bem que o Ferro, pá, é bom, não é? Mas não é aquele bom, bom. Bom, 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 sabem? O que eu estou a tentar dizer. Não é aquele central tipo um Garay da vida, não é? Que nós já tivemos. Nem o Stracocha é um Oblak ou um Ederson. Mas meio que dá toques disso, não é? Mas pronto. Vinícius, Pizzi, Florentino, Gabriel, Bruno Guimarães, Rafa. Não sei se vocês gostam da tática, eu vou jogar com esta, que teria do FM Scout. Não sei se vocês se importam ou não, ok? Podem deixar nos comentários que eu troco a tática ao vosso gosto. Mas as contratações ficaram por minha conta, ok? Alguns de vocês vão se chatear, talvez. E eu não lo sei. Também podemos. Temos o Chiquinho e o Camará. O Camará eu acho que também dá toques lá. Vamos ver. Vamos aqui à B. O Camará está aqui. Vamos ver, está aqui, Camará. É, dá toques lá também, então não vou procurar outro. Se quiser, dou a oportunidade a este. 16 anos, se eu quiser, dou a oportunidade a este. Freiburg. Temos aqui, então, aqui, eu acho que é desta equipa, não é, pessoal? Vamos conferir. Está aqui, Luca. Walsh Schmidt. Eu acho que é assim que se diz. Mas pronto, é muito. Tem garra, não é? Observar. Ponta de lança. Pode dar certo e pode não dar. Ainda falta ir o Zivkovic embora, que eu acho que ainda não foi, não é? Confere a produção, vamos conferir aqui. Zivkovic ainda não foi embora. Ainda está aqui. Então ainda vamos receber. Está à espera da licença de trabalho, não é? Eu ainda acho que vou gravar aqui este jogo com o Benfica B. Ok? Só para vocês terem uma ideia. Zivkovic então. Mandar embora também. Aceitar 6.5. E vamos então gravar aqui um jogo do Benfica B. Aqui para vocês. Que é para o vídeo ter alguma coisa de gameplay de jogo, não é? Senão vocês vêm aqui contratação, ficam malucos. E pensam que isto não vai resultar e tal. Mas vai, pessoal, tenham fé. Fé aqui no Benfica. Ficamos com 35 ainda. Se quiser comprar mais, ainda compro. Isto aqui está uma loucura. O Napoli não desiste do Rubem Dias, não é? Não desiste. Eu acho que não precisamos mais ninguém, ok? Podia comprar o Dani Olmo. Ainda tenho dinheiro, ok? Só que eu vou mostrar aqui a equipa para vocês. Tá bom, tá bom. 105 não, quero 100 só. 164. Temos aqui a tática, ok? Quero é com este que eu estou à espera de jogar. Se eu jogar com este aqui, pomos ali o Pizzi. Temos o Pizzi e Chiquinho. Aqui temos o Kluivert. E o Jota e o David também dão lá toques, sabem? O Rafa também dá lá. Então não há necessidade de chamar o Dani Olmo, ok? Já é a contratação. Já contratei aqui o Kluivert, que podia chamar outro, o Neres ou assim. O David também junta lá. Temos o Vinícius ali para a posição, Vinícius e RDT. Se não tivéssemos o RDT, se ele tivesse. Faz conta, vindo na época passada e agora estava a sair o FM21. Eu vendi o Tomás de caras mesmo. Mas como ele chegou agora,
vai fazer a sua primeira época, pode resultar num jogo melhor do que na realidade, não se sabe. Mas o UFM acerta muito, não é? O UFM acerta muito, então não acredito que ele dê muito resultado. Então ainda vou ficar aqui com o David Tavares, que vai por um empréstimo, vender, Conti vender, o Atal fica, não é? Óbvio. Bruno Guimarães, aqui pelo Gabriel. E vai ficar aqui o Florentino. O Jota, não sei se manda empréstimo, temos aqui o Servi, não é? E para aqui temos o Rafa, Pizzi, Kluivert. E para aqui temos o Chiquinho. Então, pessoal, eu acho que vou mandar o Jota por empréstimo, sabem? Tem aqui a Nover, Ghent, que foi de onde veio o David. Vinícius, o David fica, porque eu de vez em quando vou jogar até mais com este aqui. Às vezes, de vez em quando, não é? Troca aqui. Não, fica aqui o Vinícius e vem para aqui o David. Sabem, eu acho que vou fazer este aqui, porque o David é um jogador muito rápido. Muito rápido. Tem boa finalização, finta também, é um jogador para evoluir, não é um jogador para chegar aqui. Mas como é um campeonato português, talvez dê certo, não é? O Rubem Dias, meu, está-me a tirar do sério. Eu sei que isto é coisa do FM, que eu aposto que se iniciasse outro save outra vez agora, do Benfica, tipo, faz conta que eu não tinha gravado, começado a gravar, não é? Se eu começasse a gravar outro de novo, se calhar o Rubem Dias aqui nem estava a pedir para sair. Eu acho que o FM às vezes faz estas coisas, mas pronto. Serve Vinícius. E Stracocha, pronto, está feito. Ainda não está recuperado, não é isso? O Isdal ali, não vou arriscar outra vez com ele. Não, não, não. Esse aí já não cai outra vez na mesma partida duas vezes. De Tomás, o David está de férias? Então pode ir, não é? O Chiquinho não dá para ali? Mal, não é? Quem deve dar para ali é o Jota. Mas pronto. Quer dizer, não sei, não é? Jogador alvo, não sei se dá bem ali o Jota, mas pronto. Vamos trocar. Vai ficar aqui o Justin, Rafa, Gabriel, troca aqui. Tá bom, fica aqui como? Construtor de jogo recuado. Médio recuperador de bolas. Esta tática aqui meio que fica coisa, não é? Mas pronto, vamos com esta aqui até. Chiquinho, Gabriel sai por Guimarães. Chiquinho, até podia jogar, não é? Mas Gabriel acho que é melhor. E fica assim, não é? Como é que queres ficar? Pode ficar assim, não é? Não importa. É igual. Tomás Tavares, o Atal está de férias, o David está de férias, então não podemos levar mais ninguém. O nosso guarda-redes recuperou de lesão, então vamos levar o Civilar. Rafa, Pizzi, podemos levar o Kluivert de início. Mas não, vai ficar Vinícius então. Primeiro jogo, pessoal, eu espero que vocês não se incomodem muito com as alterações que eu fiz, com as vendas que eu fiz. Porque não foi por maldade nenhuma, ok? É mesmo. O Benfica que eu gostava de ter era assim, só para terem uma ideia. Vamos então ver aqui. Decisivos. 2. A câmara pode ficar aqui. Realizador. Pode ficar realizador, não é? Eu acho que sim, pessoal. Pode ficar realizador. Eu acho que não tem problema nenhum. Tem aqui agora Pizzi. Pizzi para Ferro. GZ Porro. Lembrei-me da série de Master League com o PES. Que compramos o Pedro Porro e o Erres. Erres, que na realidade está a ser associado ao Benfica. Então, pessoal, eu sou bruxo. Acertei do Zlatan ir para o Milan. E agora estou a acertar. Bem que a do Zlatan já sabia, porque tinha dito nas notícias, não é? Lá no Twitter. Mas também conta, não é? Olha, Grimaldo para Rafa. Eu vou deixar ao ataque, sim senhora. Pá, sei que depois não jogar muito bem, pessoal. Vocês sabem porquê. É o primeiro jogo. Estão aqui a entrosar. Se bem que não pus muitos jogadores novos, não é? Mas a tática é diferente. Tavares. Tavares até a bola para Rafa. Pizzi. Vai ser o Pizzi? Não, vai ser ele, Vinícius. Escolher aqui o Vinícius para bater o penalti. Esta câmara é um bocado podre, mas pronto, aí está. Vinícius para bater o penalti. Já está lá dentro. Vinícius faz a pose. Já faz o primeiro. Jogo. É de treino, não é? Camara ali também está a jogar. Dantas, que é o meu jogador preferido, vocês sabem, do Benfica, é o Dantas. Mas eu ainda acho que é muito cedo. E agora com Guimarães, Gabriel, Florentino, Jetson, eu acho que ele não tem espaço. Vinícius, aí está outra vez. Quer dizer, se eu mandar o Gabriel embora, o Dantas sobe, obviamente, não é? Mas aí já chamo outro com mais capacidade. Mas o Dantas é um jogador que também evolui muito bem. E correu muito bem lá com o Leipzig do FM19. O Dantas. Temos o Baró também, mas é do Porto, então não sei se vamos conseguir comprar o Baró. Mas era fixe, não era? Comprar o Baró.
Bruno Fernandes, eu acho que temos dinheiro para ele. Eu com o Manchester United comprei por 43. Ele aqui não sei se foi como é para o rival, não é? Deve ser mais que isso, deve ser para uns 60, 80, por aí. Frimpong, tem aqui a bola. Lembrando que é similar na baliza, não é o Strakosha, porque sofreu uma lesão. Não está totalmente recuperado. Quer dizer, está, não é? Podia jogar, mas não quero arriscar. Gabriel, esta câmara é uma bosta, meu. Vamos trocar aqui a câmara. Vai ser a linha lateral. Assim. Assim. Dantas Nuno Santos. Já recuperar ali Tomás Tavares. Que eu também vou apostar muito nele. Se bem que compramos o Atal, então. Pronto, já estou mesmo a contradizer. Vinícius pode fazer o hat-trick e já está lá dentro. Pessoal, não precisamos. Assistência de Guimarães. Do BR para o BR. Isto aqui vai dar muito certo. Vai dar muito certo. Temos ali outro BR que é o Gabriel. Mais BRs aqui no plantel. Acho que não temos mais ninguém, não é? Pedro Álvaro. Já tem qualidade para ser titular, pessoal, na minha opinião. Eu acredito que ele no futuro vai ser bem melhor do que o Ferro. Isso é a minha opinião, ok? Não sei se você é mesmo. Deixem nos comentários. Jota, está quase. Jota, que é jogador que eu vou emprestar, não é? E para a próxima temporada, se o serve não resultar, ficamos com o Rafa, se não mandar embora. E também com o Jota. Jota, que é um jogador que nunca deu certo comigo, pessoal. Não sei se vocês deu. Mas o Jota, Fábio Silva, comigo nunca deram certo. Não sei porquê. São dois jogadores que nunca deram certo comigo. É o Jota e Fábio Silva do Porto. Já perde para Tomás Tavares. Que é isso, Tomás Tavares. Araújo, dos Santos. Dantas. Chiquinho agora, muito bem. Já recuperar aqui a bola. Que graças. É pá, temos o Pizzi e o Chiquinho para aquela posição. Eu sei que o Pizzi não corre muito bem. Daí ter comprado o Justin. Corre muito mais do que o Pizzi. Daí eu não ter comprado o Olmo, sabem? Para aquela posição de médio ofensivo, centro. Não tenho porquê de comprar o Olmo. É só mesmo para chatear, então não tenho porquê de comprar o Olmo. Pronto, já estou aqui a repetir, não é? Porque eu nem comi para gravar. Eu nem tomei um pequeno almoço para gravar, porque eu estava aqui a folho para gravar para vocês. Eu tinha esta ideia de fazer aqui um Sebo com o Benfica, voltar aqui às origens do canal e fazer aqui transferências loucas, que eu gostava. É o save da realidade alternativa, não é? É o save da Terra 2. Olha, Jota. Que é isso, que é isso. O Mário também é jogador para evoluir. Vou ter que melhorar as instalações, mas eu acho que as nossas já estão no máximo. Acho que não dá para evoluir mais, não é? Kluivert já manda para a RDT. Não, está lá abaixo o Jota. Que é isso, oh, Kluivert. Tens que aprender a falar português, que é isso. Tens que ser o Van Dijk dos extremos. Das asas direitas. Eu sei que também andas na esquerda, mas pronto. Eu vou mais na direita. Talvez troque ali Rafa. Não sei, não é? Vamos então acabar o jogo. 3 a hat-trick de Vinícius. O pior jogador foi o Clive. Até está. Eu disse que... Não é? Outra olhão. Tu não és bom para as palestras. Eu acho que vou ter que ser, não é? Pizzi. 2 semanas. Calha bem que assim eu uso mais o Justin. Para confirmar se ele é bom ou não. E pessoal, vamos então acabar aqui. O Prato. Temos também o Palácios, pessoal. Que é um jogador ainda mais barato que o Guimarães. Mas eu acho o Guimarães muito mais superior ao Palácios. Eu sei que vocês serão para comprar. O Dani Olmo, eu acredito que vocês não fiquem chateados com as contratações que eu fiz. Talvez ali com o Justin eu também fiquei um bocado, mas pronto. Estava muito barato. E eu sei que ele é um bom jogador, daí eu ter comprado. Sabem, não foi tipo... Ah, tenho que comprar aquele gajo. Não. Ele estava barato. Ok? Estava barato. Zaragoza, Jota. Eu vou adiar. Não, vou cancelar este aqui. Vou adiar este aqui. Titular habitual, eu acho que é melhor, não é? Nuno Santos também é jogador para evoluir. Temos uma carralhada de jogadores para esta posição, não é? O André Almeida não dá porque ele lesionou-se. Ele estava a recuperar, faltava 8 dias. 5. Lesiona-se para 2 semanas, então ainda vamos ter que esperar mais um bocado para vender esse homem. O André Almeida, que não vai ficar cá a fazer nada. Temos o Tomás, que é para evoluir. E o Atal, para titular. Então não tem o porquê de ficar aqui. Relatório de equipa. Ou até posso subir aqui. Espera aí, vamos aqui primeiro a treino. Preparadores. Pedir adjunto. Está melhor agora. Aqui, técnicos. Não está lá muito bem. Caraca, está tudo bugado. Então. Não, o FM é assim. Não é? Tem que passar mais devagar. Bug tool. O que era assim? Está mediana, mediana. Ainda dá para melhorar aqui mais coisa, não é? Mas pronto. Tá bom assim, não é, tralhão?
Temos aqui o relatório de equipa. Onde é que está aqui o relatório de equipa? Eu costumo puxar o centro de desenvolvimento aqui para cima. E tiro aqui o departamento clínico aqui para baixo também. Informações do clube, está aí. Jovem promessa, David. Óbvio, não é? Temos aqui visão do clube, para quem quiser ver. Competições, calendário. Temos a supertaça com o Sporting, não lembrava. Treino. Não era isso que eu queria. Era aqui, relatório de equipa. Só trocar aqui, se faz favor, aqui. Pronto, está bom. Relatório de analista não. Está aqui. Fraquezas. Faria sentido ter mais opções na baliza. Eu acho que o Strakosha e o Sivilar já é muito bom. Ainda temos o Salton BI, se der problema. Se bem que o Salton BI ainda não é aquele jogador, mas pronto. Na defesa, temos o Pedro Álvaro. Ele disse na esquerda. Da defesa, ok. Temos o Grimaldo e o Nuno Tavares. Ou o Nuno Esteves, já nem sei. Não precisamos. Ponta de lança, temos o De Tomás, Vinícius e David. Não precisamos de outro. O clube não tem fora da equipa titular uma grande profundidade, ok. Tem os melhores substitutos da Liga Norte, na minha opinião. Comunicação. Guarda-redes em termos de comunicação não fala português. Saídas a punhos também não é lá coisa. Lançamentos longos. Duplas de jogadores. Grimaldo e Rafa. Condição física também boa. Agilidade, decisões, bravura. Pizzi e Almeida. O Almeida vai ter que ir embora, infelizmente. Jogo de mãos, guarda-redes também. Desarme também, resistência de trabalho. 4-3-3. Ok, anotado. Orçamento salarial também. Jovens promessas. Tá uma maravilha. Vamos ver aqui a profundidade do plantel. O Freire é para ir embora. Não sei que ele está aqui. Mas pronto, ele vai embora na próxima temporada, não é? Vamos esconder. Vinícius, Tomás, David, não precisamos de mais. Rafa, Justin e Servi, não precisamos de mais. Pizzi, Rafa, Justin e o David também dá lá uns toques, então sem problema. O Jota acho que posso emprestar, não é? Gabriel, Pizzi, Guimarães, Chiquinho, Jetson. Tá loucura. Aqui, Rubem Dias e Ferro, talvez eu chame um defesa, mas acho que o Pedro Álvaro pode dar certo, não sei. Strakosha, Sevilar, está feito, não sei se stresses. Não sei se ficou um bocado chato, ok, porque eu fiz aqui muita transferência, falei muito. Eu estava entusiasmado para voltar a gravar. Vocês sabem que eu adoro gravar. Gravamos aqui o primeiro jogo, Benfica B, 3-0. E pessoal, num próximo episódio, não sei se vou fazer, mas eu acho que vou. Que vai ser jogar aqui os amigáveis offline, sem gravar. E depois começar já aqui a Liga Nós com vocês já no próximo episódio. Ok, não sei se vocês querem isso, mas pronto, eu vou tentar lançar este episódio o mais cedo possível, antes de eu voltar a gravar, vai ser dia 8, dia 6 de janeiro, por aí, não prometo nada, mas este episódio está a ser gravado no dia 31, um dia que eu tive aqui tempo, que fiquei sozinho para gravar, não é? Então tive possibilidade, aproveitei, não é? Novo ser para o canal, uma homenagem aqui aos adeptos do Benfica e também inscritos. Eu sei que a maior parte dos meus inscritos são benfiquistas. Sem problema, eu sou benfiquista também, ok? Inscrevam-se também. Quem vê os meus vídeos e não é inscrito, que é muitas pessoas. Inscreva-se aqui também. Se é portista, pode se inscrever também. Sportingista, isto aqui, pá, estou-me a cagar de cenas pá, de que acontece para ir nos jornais ou trafolhice. Eu não ligo para nada para isso. Isto aqui é um jogo, ok? É um jogo, estamos aqui por causa do jogo. Vamos nos concentrar no jogo. Eu acho que temos aqui uma equipa, pessoal. Que eu não sei, descontente porquê. Descontente porquê, tu? Samaris, oh, isso já passa. Então pessoal, vamos ficar por aqui. Primeiro episódio da nova série, aqui da homenagem aos inscritos que se inscreveram aqui por causa do PES 2020. Agora no FM com o Benfica. Vamos tentar ganhar os campeões com o Benfica. Não vai ser na primeira temporada, não vai ser na segunda, talvez na terceira, já não sei. Talvez na segunda temporada, talvez nesta, não sei. Já aconteceu ganhar ali os campeões com o Benfica na primeira temporada com um plantel mais fraco que este. Foi na FM 18. Ou 19 por aí. Não, 19 não foi. Foi no FM... Nem 18. Foi para aí no 16 ou no 17. Foi outra coisa que eu perdi o save. Daí, eu fazer esta coisa de gravar dois saves. Ok, ainda não gravei aqui no Benfica, mas pronto. Podem ver aqui que não gravei nenhuma vez. Ok. Está a hora exata de quando gravei na primeira vez. Mas eu, pá, tenho medo de perder o save, então gravo duas vezes. Faço dois saves. Deixem nos comentários se vocês fazem a mesma coisa. Porque o FM antigamente tinha problemas, não era? Que às vezes o save ficava corrompido e tal. Então eu gravo sempre duas vezes. Que é para conferir e tal, não é?
Pessoal, já falei muito aqui com vocês, desculpem lá, estou um bocado chato hoje, mas eu espero que vocês tenham gostado do episódio. Se gostaram, deixem um gosto para fortalecer o canal. E também, 75% do canal, da audiência do canal não é inscrita, então façam o favor de se inscrever, é de graça, não custa nada, e também ative o sininho para receber notificação do vídeo quando for lançado, ok? Muito obrigado, fundo do meu coração, outra vez pelos 300 inscritos, nunca pensei ter tal tamanho de inscritos no canal. Agora talvez os 400, não sei, se vão chegar lá, não sei. Pessoal, espero muito que sim, não é, pessoal? Muito obrigado, já falei demais, não vos vou chatear mais a cabeça. Vejo-vos no próximo episódio. Adiós.